Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui de Forza Horizon 4, mano. Então já para tudo que você tá fazendo, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o like, beleza? Mano, pra fortalecer o corre. Lembrando a vocês que eu estou em live na roxinha todos os dias, segunda a sexta, 1 PM. Vem pra cá você, mano, vamos zoar um bagulho. Nós temos séries exclusivas só aqui na roxinha. Primeiro link fixado nos comentários, corre pra cá, beleza? Mano, o que nós estamos fazendo aqui? Nós vamos fazer aqui é o seguinte. É, galera, nós estamos aqui justamente pra ganhar um novo Corvette. A gente tá com um Corvette antigo pra ganhar um novo Corvette, tá ligado? São 3 corridas, essas aqui é a corrida sazonal, né? Ela acaba, não é? Não é isso, Madi? É. Então, mano, corre que dá tempo aí, ó. E nós estamos aqui, e a galera tá aí, ó. Dino, como você quebrou o cano? Quebrei o cano. Nossa, mano, não vou nem falar não, porque o horário não permite. Porque senão eu ia falar cano? Caixota. 4 horas. Tá beleza, mas tá beleza, é nóis, não sabe. Eu quebrei ele na tua testa. Vamos lá, vamos ganhar isso aí, mano. São 3 corridinhas. São 3. São 3 corridinhas, não é isso? Aí pra ganhar. Aí quem ganhar ganha o bagulhinho lá, né? Nós estamos andando de Corvette pra ganhar um Corvette. Legal. Olha, mano, os boot, mano. Os boot doidão, Zé. E me agarrou aqui. No online eles são assim mesmo, Mike. Confirmação. Eles são tudo dois? Não, o problema é que eles fizeram a casinha de caboclo pra mim ali, viado. Passando aí, porque eu fui na heroína do destino. Heroína. Heroína? Heroína? É. Nem tá heroína nessa capa, mano. Eu também. Peguei o pote. Ei, rodei! Olha o bração de dinossauro, olha. É, dinossauro. Tá bom, pô. Pra quem foi arremessado pro morro, tá ótimo. Só tem 2 bots emocionados que pegou um Nova SL. Essa aqui foi tensa, mano, foi tensa. Caraca, essa piada foi horrível, mano. É, essa foi horrível. Até eu senti dó de mim, né? Momento piada suja. Peraí, alguém mandou mensagem. Me deixa de preguiça e vem pra roxinha e segue o Michael no Instagram, kkkkkkk. É isso aí, Drac. Como é que é? Dracon, é nóis. Galera do YouTube, deixa de preguiça e vem pra roxinha e segue o Michael Soft no Instagram. É isso aí, Drac. Isso aí, mano. Tamo junto. Esqueceu dos kkkkkk. Todos os kkkkkk. Tá, essa aqui eu vou ganhar, essa aqui eu vou ser pro play agora, hein? Pro play. Ah lá, então tá largando em segundo, hein? Pro play. É. Abriu. Modo pro play ativado, hein? Modo pro play ativado, hein? Entendi. Caramba, os boots tá como, fi? Pesado. Sangue no olho, velho. Vamos, Mike. Pisa tu. Uai, mas. Só seu. Fundar o controle. Fundar ou quebrar o acelerador? Arranca o assoalho e dá pra pisar mais. É só amarrar uma numa fita que é adesiva aqui no. Arranca o assoalho que dá pra pisar mais. Vai virar o carro dos Flintstones, pô, se. Opa, Mike. Vai virar o carro dos Flintstones, mano, se arrancar o chão. Olha o patinho, Samar, o patinho. Patinho, vou te pegar, mano. Ai, ô, Mike, vai fechar? Eu fechei vai não, pô. Não, imagina, Mike. Não, imagina. Isso, fechei não, pô. Tava andando aqui tranquilão, só a Max. Ah, o Muttley! Ô, Muttley! Tá ô, doido, Muttley. Porra? Tem freio não, mano. Uai! Tá fazendo. Ô, mano, eu vou acertar o meio do Muttley agora, velho. Olha. Não, agora eu nem quero saber de ganhar mais, não. Eu vou acertar o meio dele. Eu só fosse você sair da minha frente. Eu vou acertar teu meio do mesmo jeito que você fez comigo. Nem cansei tudo, Alex. Não, você só acertou meu meio. Imagina como que ele fez com o Mike. Aí, bom que ele é ruim. É, morreu. Deixa eu, porra! Muttley, imbecil. Nossa, mano, eu vou jogar o Muttley pra fora, velho. Nossa, mano. Meu Deus do céu, mano. O Muttley volta pros top 3. Certeza. Foi sujo, hein? Não. Mano, ele acertou meu main na curva. Ele me usou. Ele usou a minha porta pra fazer a curva, velho. Você tem noção do que eu fiz a curva na moral. Aí. Ô, Muttley, sério mesmo, velho. Presta atenção nisso aí, velho. Presta atenção nisso aí, mano. Na moral, aí vem o Muttley. Não, vou fazer diferente.
Nossa, mano. Pô, velho, o Mano você usou a minha porta pra fazer curva, velho. Vou atravessar, eu vou atravessar no teu carro. Tá ligado? Eu quero nem saber, se o Mantle estiver na curva, eu vou escorar nele mesmo pra ele aprender. Nunca mais fazer isso com os outros. Ó o bote doidão, ó o bote doidão. A vingança nunca é bem. Pô, velho, caramba, mano. Essas coisas de voo é uma bosta. Ai, mano. Eu tô tão na seca do Mantle, velho. Calma, Mike, segura, tô atrás de você, vou te dar um gás aqui. Que sai, isso? Sai, bote, filho da puta. Que médio. Ô, mano, leva pra trás, mano. Tá. Vou tirar a desviada. Ui, não peguei. Aí. Peguei, tá ótimo. Pegou? Peguei. Peguei, me fudi, mas peguei. Me fudi, mas eu peguei. O Maico deu um pulinho do Mario ali. Nossa senhora, mano, troca esse pulmão. Real, troca esse pulmão aí, você matou ele mesmo, Maico. Hã? Você realmente matou ele. É, ué. Não, quer nem saber não, sou eu já tô satisfeito, já ganhei a corrida, já. Ô, menino, tuberculose, né? Deve ser tuberculose. Aí o carro adicionado! Asqueira! Rindo igual o pito do lixo. Beleza. Vamos lá. Arrancadão? Copa arrancadão? Que Copa arrancadão, meu filho? Ah, vou acabar de gravar o vídeo, porra! Hã? É não, o Corvette é na Fiat, pô, é na Fiat. Da primeira vez que eu fui procurar, eu tava procurando a marca Corvette. Corvette é da Bugatti. É, mano, tá bonitão, viu? Ah, mano, eu achei, ele tá muito parecido, a frente dele tá muito parecida com a McLaren. É só eu que tô achando isso? Eu achei pensei que eu queria a Cuel, Maicon, tá também. Ligado? Nossa, ah, mano, é muito verdade, parecido, velho. Tá com o NSX. É, eu acho muito parecido, mano. A frente ficou parecidíssima com aquelas McLaren, tá ligado? A traseira, mano, a traseira... Já pura. É... A traseira tá parecendo de Camaro. Tá esquisito, Zé, tá esquisito. Eu sei lá, mano, eu gostava mais do Corvette. Ó, o Corvette, ele foi melhorando, Zé. Só que aí não teve onde é que melhorar esse baianou. Eu assim, o que, que vocês acharam? Gostaram do Corvette? Mano, eu assim, eu acho. Eu não gostei, não. Eu acho o antigo. Deixa eu falar, porra. Eu ia falar. Deixa o Marco falar, carai! Eu acho, mano. Spawnou do nada. Aqui, eu acho, mano, o antigo mais bonito. Ele é bonito, velho. Não é feio. Mas ele ficou assim. Ele não tá mais. Ah, é o Corvette, tá ligado? Sei lá. É que eu acho que ele tá mais pra supercarro agora. É, ele tá uma mistureba com o carro. Ele tá uma mistureba, é. Vamos entrar dentro aqui pra ver se tá bonitinho. Bonitinho, rapaziada. Ah, por dentro é bonitão ainda até. Eu gostei. Então, deixa eu ver o ronco. É bom. Ó! Doitão? Uhum. Acho que é. É o mesmo V8 do antigo, todo Corvette foi 2-8. Só que é um pouco mais modificado. Mano, olha esse tanto de botão. Tem uma régua de botão aqui, viado. Olha aí. Hã? Deve ser os 50 e a CC off. É 50 centímetros de botão, viado. Olha lá. Mas tu já viu o tanto de botão que tem no volante também? É, aí pra você ver. Volante agora... A moda agora dos volantes é vir quadrado, né, mano? Vai entender. O Corvette agora lava vasilha pra você. Hã? E nisso, mano. Tanto botão que tem. Mano, doideira. Manos, eu vou fazer uns testes com ele aqui. Bora fazer uns testes? Eu vou fazer um teste com ele original, lá no retão, rapidão. Vou tunar. Vamos ver, ó. Tá bonitão, mano. Tá bonitão. Vamos lá. Vou só ver quantos quilômetros por hora ele pega. Aí a gente pega, faz uma tunagem rapidinha e vê quanto que ele pega, tá? Depois a gente faz uns testes extremos com ele aí, você tá ligado, né? Vamos ver. Mano, mas ele tá quase bem maquinho. 60 a primeira dele. Classe que ele tava, eu nem vi, mano. Qual que é a classe dele original? F1 830. Pronto, precisa 70 pessoas falar que o cara tá contigo. Ele não tá contigo. Tem que ler no Discord. Aham. 260, 265.
278, 80, 590, 300. Trouxe 300, ele chegou, mano. 300, ele chegou. Acho que dá um racha bacana ele contra 8, hein? Vou botar ele contra 8 do Renato. Vê como é que tá. Ele pro Camaro também, eu acho que dá um racha bonito. 315, mano. 315 e poucas ideias. Eu odeio esses tutorial forçado, mano, do Forza, mano. Não, o Forza, mano, pra falar um bagulho, esse Forza Horizon 4, eles cagaram no pau, né, velho? Não botaram reta, não botaram a merda de um posto de gasolina. Um jogo de carro não tem um posto. Não tem uma reta. Já pararam pra analisar? Mano, eu não sei qual que é o pior. É um jogo de carro não ter posto de gasolina? Ou um jogo de carro não ter reta? Porque, tipo assim, mano, a gente quer testar uns trem, tá ligado? Às vezes a gente quer testar uns trem, quer fazer uns bagulho. Não tem reta na porra do jogo, mano. Ah, mano, vai entender. O 3, mano, era delicinha. Tinha uma reta de 5 mil quilômetros. Tinha... O 3 é uma delícia até hoje, na verdade. É, ele é uma delícia até hoje. Agora vai entender o que, que esses caras arrumou. Foda, mano. Agora o posto, mano, tipo, um jogo de carro. Tem posto? Quem é os caras que fazem esse jogo? Os caras elétricos. Hã? A TN10, eu acho. Não, mas eu tô falando assim, quem é o cara que faz esse jogo? Tipo assim, ah, mano... Não tem posto, tipo, mano, não tem como nem rolar um encontro, tá ligado? Caralho, eu fico, tô tentando entender. Eu acho que o cara, mano, que jogava esse jogo aqui, ele jogava Street Fighter, mano. Ele não jogava esse jogo, ele não gostava de jogo de carro, não. Não, sem mentira nenhuma. Eu acho que, mano, vai entender, velho, vai entender. Vamos lá, vamos tornar esse carro aqui e ver quanto que ele pega. Tem um pedacinho assim. Vamos lá, vamos ver. Tem um cotoco. Tem um cotoco. Vamos ver como é que ele vai ficar, rapaziada. Vocês acham que ele vai pegar o quê? Um original. Não, eu quero que a galera da live chuta. Original. Vocês acham que ele vai pegar uns quantos? Tu mexeu nele? Hã? Sim. Mexeu nele agora? Mano, se esse motor original pegar alguma coisa pra mais de 400, eu vou ficar feliz. Motor original mexido? É. Motor só trocado, mas hoje eu não. Acho, eu não tenho carro. Eu não tenho carro. Eu acho que pega uns 380. 380? Tu botou biturbo? Coloquei biturbo. É o V8, velho. Vai pegar uns 380 pra 400, velho. Eu acho que também. Eu acho que ele pega uns 400. Vamos ver, vamos ver. 1, 2, 3. Cata pneu virado do inimigo. Eu também. Quantas marchas tem esse troço? Tem não, mas se 220 já tá na quinta. Foi. Daqui a pouco o motor fala que é seu e de massa. É, velho, falar com você. Chegou a 360 muito rápido. Eita porra. Não, vai bater 400. Não, vai bater 400, não, vai bater 400. Ele passou. Passou. 410, 411, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Pega 20. 18. Motor com motor original, hein? Aí, o Forza! Filha da luz! Bota a reta nessa porra! Não dá pra saber quanto que o carro pega. Mas tá valendo. Vocês entenderam mais ou menos como é que funciona? Então beleza, deixa o like. É nóis, valeu.